Bom, vamos lá. Estou fazendo aqui agora uma gravação para corrigir os arquivos de um aluno do curso de Design e Shape 3D, o aluno Rodrigo. E ele me mandou uma série de arquivos aqui, né? Então eu vou começar a fazer as correções. Vou começar aqui pelo Longboard clássico. Então vamos lá. Bom, aparentemente de medidas, né? Ele é um 9,6, ele deve ter diminuído um pouquinho por causa de alterar aqui medida. 23 e 1 quarto de largura, tá beleza. 2 de espessura, então você usou 2 no endpoint. Isso aqui, eu até mandei um áudio para você, Rodrigo, que eu vi que no seu projeto original de medidas, ele tava com 3 e 1 quarto. Tava bem certinho, mas 2. Ele não é uma medida utilizada em longboard, é muito fino, né? Dá até para ver aqui, ó, você vê que ele ficou fino demais, né? E dois assim é usado em pranchinha e ainda pranchinha para alguém muito leve, normalmente de performance ou um atleta kids aí, né? Uma criança vai usar essa espessura. Normalmente o longboard está acima dos 3 aí, 3 e um quarto, 3 e meio, vai usar essas medidas porque o longboard clássico ele é bem cheio mesmo, ele é grande, é uma prancha, né? Que tem bastante volume. Então, dois, ele é muito fino. Cara, eu confesso que eu nunca vi, tá? Um com essa medida. Beleza? Então eu vou dar uma alterada aqui e provavelmente a gente vai ter que alterar o rocker também, né? Mas vamos lá. Eu vou acertar aqui para 9,6, porque ele deve ter dado uma modificada na hora que ajustou ali. Aqui, eu vou colocar a sua medida original, né? Você tinha colocado 3 e 1 quarto. Você me mandou as medidas do projeto, né? E com certeza eu vou ter que subir o rocker, por quê? O tail rocker e o nose rocker, né? Porque senão a prancha vai ficar caída, né? Ela vai ficar com a altura do deck e da rabeta mais baixo que o meio da prancha. Vai ficar o que a gente chama de deck em S, né? Então eu vou subir aqui o tail rocker aqui para 3, 3 e. Vamos lá, 3,5. E. Vamos lá. Deixa eu colocar aqui, desmarcar a opção, vamos lá. Senão ele vai mexer na outra também. Aqui eu vou colocar 3 e 7 oitavos. Vamos ver como vai sair. Daí a gente faz as correções no desenho. Pronto. Vamos dar uma analisada aqui agora. Bom, vamos para a parte das correções, né? Em termos de outline, eu acho que está bem condizente, né? Eu já vi muitos longboards assim. Ele faz essa área aqui de bico, né, mais arredondada. Você até pode, se quiser, deixar mais redondo assim o bico, tá? Em longboard clássico ele é comum utilizar assim. Rabbet Square também é bem utilizado, tá bom? Agora vamos lá. Aqui a parte de foil, distribuição aqui. O bico tá muito grosso, né? Então vamos afinar esse bico e vamos afinar a rabeta também. E aí vamos fazer as correções aqui da curva, né? De rocker, eu acho que aqui deve estar muito esticada a linha. Também vamos puxar essa linha um pouquinho para dentro. Deixa eu ver aqui no deck também. O deck tá bom. Agora sim, vamos mexer aqui, fazer as correções aqui da linha. E aí acertar o deck. Acertar aqui a parte de cima. Pronto. Mesmo que você queira ele bem fininho, né? Ele fica com essa cara de distribuição aqui. Tá bom? Pronto. Agora vamos ver aqui borda, que eu acho que tá um pouco estranho, né? Esse ponto aqui, tá vendo? Você deixou ele bem curvo aqui, né? Quase que uma borda box aqui. Eu já vi muito longboard que não tem linha de edge aqui, mas, cara, eu não gosto, tá? Não aconselho fazer isso, tá? Eu não acho que é bom fazer isso. Você vai deixar a água subir muito para a rabeta ali, muito em cima da rabeta. Por mais que tenha aquela ideia de segurar a rabeta na água quando faz bico, mesmo assim, tá? A gente deixa esse papel para as quilhas. Eu acho mais legal, deixa ali o edge, deixa a borda cortar mesmo a água ali, que vale mais a pena, tá bom? Não precisa colocar, você pode até pôr mais ângulo ali, mas não precisa deixar assim tão box assim, né? A borda ali.
tá bom? Isso também é uma sugestão minha, tá? Você pode fazer o projeto que você imaginar, fazer os testes que você imaginar, afinal você está fazendo o curso para isso, né? Mas eu vou corrigir aqui segundo a minha orientação, beleza? Aí você fez um V-bottom. Eu gosto muito de fazer um V-bottom assim, sabe? Ele sai um pouco mais, uma área maior aqui próximo à longarina, e aí ele vai fazendo a curva em direção à borda, tá? E ele tá aqui, ó, vamos ver a medida que ele tá aqui, ó, tá com um oitavo. Eu colocaria um pouquinho mais, tá bom? Tipo 3,16, talvez assim, seria legal. Pouca coisa a mais, tá? Lá na ponta da rabeta, imagino que tá também, ó. Isso não é muito legal, vamos deixar flat aqui, né? Até colocar um pouquinho de ângulo aqui. Aqui em cima tá perfeito. E a gente pode subir aqui para colocar um pouco de V-bottom aqui também, tá? Aí sim pode terminar com o oitavo, né? Aí lá na ponta da rabeta é legal também, ó. Tá bom? Lembrando que não pode passar, né? Uma ferramenta não pode passar a linha da outra, tá? Não é aconselhável isso acontecer. Pode dar problema na usinagem, né? Pronto. Agora vamos ver aqui a borda no meio. Também ela tá, né, tal, você vê que tá com um chanfro muito acentuado, né? Um caimento de deck muito acentuado. Normalmente é o contrário, muito longboard assim clássico, ele tem esse visual aqui, ó. Ele fica com o deck flat com release border aqui em cima, um release border no fundo, né? Mas eu vou seguir mais ou menos a linha que você fez aqui, tá? E vamos tentar fazer uma bordinha aí, de repente, uma borda 50-50, né? Uma borda box aqui. Tá bom? E se você quiser manter o V-bottom aqui, você pode manter também, né? Você pôs um oitavo, tá beleza, pode ser também, né? É a linha do projeto que você fez, que você planejou aí, tá perfeito. Aí vamos olhar aqui no outro ponto. Aí a gente, o ideal é colar normalmente, né? A gente copia essa borda aqui e cola no outro slice. E aí a gente faz os ajustes necessários aí. No caso, eu vi que você colocou um cave de bico, né? Só que você não consegue salvar na versão que você tem aí. Eu vou fazer e vou salvar para você aqui, tá bom? Que aí você pode usar aí esse cave de bico aí no seu longboard. Pronto. Vamos lá então, deixa eu ver na ponta do bico como que tá. Ó, o bico tá agulhado, né? Isso é um outro problema, tá? É quando você deixa a largura aqui do bico zero, né? Então você vê aqui, ó, coluna da largura, ponta do bico, ponto zero, tá zerado. É legal deixar pelo menos uma largurinha aqui, tá bom? Só dá um toquinho no direcional, você já dá uma largura, você já consegue ajustar. E isso evita, tá? De dar problema na usinagem. Na aula aí eu explico, né? Eu falo sobre isso em uma das aulas aí do Shape 3D, sobre deixar o bico agulhado, tá bom? Pronto, ó. Vamos ver lá como é que tá no 3D agora. Ó, você vê que ele ficou fino e fino pro bico aqui, né? Mas sem perder o volume aqui nessa área dele, tá? Olha lá, o outline tá o mesmo que você fez, eu nem mexi, tá bom? Só deixei o bico um pouco mais largo aqui. Olha lá. Tá bom? Agora vamos fazer o cave lá no bico para deixar isso salvo para você. Então a gente vai adicionar um layer, vamos adicionar no fundo, né? Colocar aqui o slice no ponto mais fundo. Vamos regular a profundidade aqui.
Pronto, vamos olhar como ficou lá. Olha lá, tá lá já. Beleza? E eu já vou salvar assim para você para te enviar esse arquivo aqui. Tá bom? Então tá salvo. Vamos lá, vamos pro próximo. Pranchinha performance. Vamos ver aqui, ó. Você usou um, você fez uma 5,8, né? Ela tá na verdade 5,7,5, 19. 2,716, 29,81 litros. Está perfeita, tá bom? Eu vi que você deixou aqui bem alinhado o zero point, né? O balance point com a máxima largura e a máxima espessura, cara. Perfeito, parabéns. É, agora eu vou fazer algumas observações aqui, tá bom? É, ó, se você olhar o arquivo assim, você já vê que ele está fazendo um problema aqui, que o bico, né? Ele está vindo muito largo e afinando de repente, né? Então. É, isso é um erro comum que a gente, principalmente a galera que shapeava muito a mão no passado, eles acabavam, às vezes, tentando encaixar uma régua que eles tinham numa prancha com meio muito largo, e aí não casava muito bem a régua e pum, afunilava o bico. Eu já vi muito erro desse tipo, tá? Então, mas com software a gente consegue pegar, a gente consegue ver, né? E é uma dica que eu dou para os alunos, né? Eu não sei se isso aconteceu com você, tá bom? Muitos alunos eles se pegam muito pela medida, tipo usar tabela, né? Tem uma tabela que rola aí na internet, que uma galera utiliza aí, que tipo, é tudo é tabelado, tudo é travado numa tabela. Então, ah, se a prancha é tal tamanho, se ela tem tal largura, você tem que usar tal medida no B1 do bico, tal medida no R1 da rabeta. Cara, esquece isso daí. Na primeira aula, onde eu explico como você pega a teoria de hidrodinâmica e aplica, né? Para transformar em medida, que eu dou umas tabelas ali, que eu falo, ó, isso aqui é uma sugestão, eu não dou nenhum valor fixo. Eu falo, ó, aqui você pode usar de tal medida a tal medida. Porque o mais importante é o seu olhar como shaper. É você desenhar e olhar aqui e falar, cara, para esse meio que eu estou usando aqui, essa medida de bico tá ruim. Então, ou seja, aqui tá com 12. Tá, não tá legal, né? Se eu olhar aqui a rabeta, você vê que tá larga demais aqui, né? Ela tá vindo com uma curva meio estranha. Então, isso tem que desenvolver o seu olhar como shaper, de olhar o desenho e falar, pô, não tá legal, eu tenho que mudar, né? Então, eu vou fazer aqui as alterações segundo a minha visão, tá? Mas você precisa desenvolver a sua, tá? Isso é o mais importante, é você desenvolver o seu olhar como shaper, tá? Então, vamos lá. Eu vou fazer ela meio que seguindo a linha que você fez, mas tá um pouco mais harmônico aí o outline, tá bom? Seguindo é uma linha de um outline de performance aí, tá certo? Então, beleza, aqui as quilhas também estão, né? Acabaram ficando numa posição aí meio errada. Nem vou analisar aqui medida nem nada, tá bom? Só vou colocar para a gente visualizar melhor lá no 3D. É, bom, vamos lá. Vamos para a parte aqui então do rocker. O rocker você usou 3 e 1 oitavo, 2, 3 e 16. O de rabeta tá meio alto, né? Assim, para esse tamanho de prancha, mas até pode usar. E o de bico tá muito baixo. 3 e 1 oitavo é muito pouco rocker, né? Normalmente precisa mexer nisso daí. E em compensação, ó, você vê que ficou grossa demais aqui a prancha, né? A gente vai precisar aí mexer nisso daí. Talvez mexa um pouco aqui no seu zero point. No, na, nesse, nesse, no balance point aqui no gráfico de distribuição de volume. Depois eu vou dar uma olhada, tá? Vamos ver aí. Eu acho que aqui acabou puxando muito as linhas, né?
Vamos corrigir aqui. Ela vai dar uma cara um pouquinho melhor aí na sua prancha, tá bom? Ver se eu consigo equilibrar aí. Beleza. Agora vamos ver borda, né? Primeiro lá na ponta da rabeta. Olha lá, ela tá também com o V-bottom aqui meio acentuado demais, né? Mas tudo bem, até aí até dá pra ficar. Tá com quanto aqui? Vamos ver. Um oitavo. Eu acho muito, viu, cara? Mas tudo bem, né? Vamos seguir o seu projeto aí. Pronto, aqui a gente precisa subir um pouquinho, né? Para ficar mais ou menos na mesma altura do deck, tá bom? Beleza, vamos ver o outro slice aqui. Aqui eu acho que ela tá muito grossa, 1/3 oitavos, dá pra gente baixar um pouquinho aqui. Vai ficar mais harmônico a distribuição ali, tá? Vamos ver no meio aqui. Ah, no meio tem um edge, né? Então não teve curva de borda aqui, né? A gente precisa arrumar aqui com uma borda semi-box, mais ou menos, né? Que é meio que o padrão. Também você deixou flat, mas numa prancha de performance é ideal colocar um concave, né? Então vamos colocar aqui um concave aí de pelo menos 3,16, né? Vou ver se eu consigo pôr aí 3,16, né? Aqui, ó. Pronto. Uma bordinha semi-box, né? E aqui nesse ponto, vamos ver aqui, tem um double. Tá legal, tudo bem, tá ótimo. Também tá ótimo. Vamos ver lá na ponta do bico. Beleza, ficou flat. Eu vou copiar essa borda, colar lá e depois a gente ajusta. A gente tira aqui, né? Se você quiser deixar flat mesmo, fazer ela mais box, sobe o centro de borda. Pode até trazer um pouquinho aqui esse ponto, mas não precisa trazer tanto, tá? Assim já é suficiente. Pronto. Vamos ver lá na ponta do bico. Lá tá legal, só fazer uma correção aqui. Pronto. Beleza? Vamos ver lá em 3D então para ver como que ficou. Olha lá, ficou mais visual a pranchinha, né? Mais performance um pouco. Você vê que a borda vem a faca aqui, né? Certinho. Aí faz a linha de edge, vem aqui que depois você vai dar o finish na mão na sala de shape, né? Show, a distribuição também de uma pranchinha, tá vendo? Ficou um pouco mais harmônica. Até dá para mexer um pouquinho aqui, ó. Essa área ela tá meio grossa ainda. Dá para mexer, né? É, talvez baixar um pouquinho aqui, tá? Ou subir um pouco o rocker aqui. Vamos ver lá. Já começa a dar uma melhorada aí. Tá bom? Mas assim já tá bem legal, né? Deixa eu ver o gráfico de distribuição como é que tá. Que aí a gente consegue fazer mais ou menos a conta aqui para ver se tá legal. É, tá. O volume dela ficou um pouco para trás, né? É, que aí até condiz com uma prancha de performance, a gente coloca o balance point um pouco atrás, então ela tá com o balance point para trás, tá bem legal, é isso aí. Bom, vamos fechar essa aqui, vamos abrir a próxima. Deixa eu ver, eu fiz essa, fiz o long, vamos ver o pranchinha para ondas tubulares. É uma 6 e 2. 2, 3, 16 de espessura.
Tá baixa também, mas pode ser, né? Depende para quem for a prancha. 17,16 de largura. Cara, tá muito estreito aqui no meio, né? É uma medida um pouquinho fora do padrão, tá? Normalmente as pranchas são um pouco mais largas, né? Até para uma onda maior, a gente até hoje tem feito um pouco larga, mais larga do que o tradicional de uma prancha de performance, né? Mas vamos colocar aqui, acho que uma medida aí legal, 18 3 quartos, perto né? Podia até ser um pouco mais, perto de repente 19, né? É, de rocker também, se a gente for ver, ó, tá muito baixo, né? Ó, 1/7/8 de rocker, é um rocker de uma fish. E uma prancha para onda tubular, ela tem mais rocker, né? Então, bem mais rocker que isso. Então, vamos subir isso aqui já. Vamos colocar aqui 2,5, por exemplo. E aqui de bico, vamos colocar 4 3/4. Podia até ser mais, tá? Pronto. Beleza. Agora vamos dar uma olhadinha na outline. Tá legal só, né? As quilhas aqui estão meio afuniladas, mas tudo bem. Aí, né, a gente não tem medida agora, né? É, copinho aqui de leste também tá bom. Outline ficou bacana, cara. Tá muito legal, não vou mexer em nada, né? Só aumentei a largura aí por causa da medida. Mas, pô, ficou bem harmônico essa. Você vê como você fez o bico, não tá aquele bico agulhado, afunilando, ficou harmônico, né? Também a rabeta que você usou aqui, round, tá bem legal, cara. Outline não vou mexer em nada. Tá perfeito. Vamos aqui pra parte do foil aqui e do rocker, né? Aqui a gente tem uma questão aqui dessa curvinha aqui, tem que tomar um pouco de cuidado com isso, né? Aqui também, talvez levemente, eu nem vou mexer muito, vou mexer mais no deck. Aqui, né, que ele tá meio. Tem que tomar um pouco de cuidado com isso, ó, essas linhas aqui, muito puxadas, né, em direção ao bico, ele fica complicado de você ajustar. Quando você ajusta pelo meio, o ideal é ajustar aqui para essa ferramenta do bico aqui mesmo, tá bom? É mais fácil, né? Pronto, agora vamos ver aqui na rabeta também, tá meio, né? A gente vai ter que subir aqui, porque senão não vai dar para ajustar. Pronto, beleza? Ficou com muita curva aqui. De repente dá pra gente mexer um pouquinho ainda. Mas a gente olha no 3D e analisa, tá? Aqui a borda, essa você já fez certo, o semi-box tá certinho. Aqui já tá uma borda mais box, mais flat, né? Que o outline dela tá legal. É, o jeito que você fez aqui ficou bom, que você planejou. Vamos ver a ponta do bico também, tá bom. Só subiria um pouquinho aqui também, tá? É, deixa eu ver a ponta da rabeta, tá agulhada. A gente precisa mexer. Só dar um toquinho aqui já, pronto para corrigir, né? Pronto, aqui a pontinha da rabeta também tá meio, né? Aqui no fundo tá meio ruim. Vamos arrumar. Deixa eu ver como que você fez o fundo aqui. Tá com concave também, mas tá muito arredondado, né? A linha de edge aqui. Vamos colocar para fora aqui, ó. Para fazer a linha de edge mesmo aqui, né? Senão ela não vai fazer. Tá bom? Espessura aqui também. Talvez dá pra gente afinar um pouquinho, mas tá legal. Vamos olhar lá como é que tá. Vamos corrigir um pouco aqui, ó. Deixa eu olhar, vamos ver. Ó, o outline tá bem legal, né? Como eu falei, tá bacana. É, vamos ver aqui de distribuição. É, talvez dá pra mexer um pouquinho aqui nessa curva. Pra cá também, eu vou deixar meio que do jeito que você deixou, né? Você quis deixar um kicktail aqui. Eu vou deixar, eu só vou acertar o bico aqui, tá? Eu ainda vou mexer um pouquinho aqui. Vamos ver lá. Tirar um pouco de curva, né? Obrigado.
Vamos ver como vai ficar. Ah, aqui ainda também está muito puxado. Está difícil de ajustar. Vamos lá. Aí, pronto. Acho que agora vai. Pronto. É isso aí. Certo? Então, esse aí é o seu modelo de performance. Quer dizer, não, de ondas tubulares. Foi mal, já tô ficando doido. Então salvei aqui, vamos para a próxima. Deixa eu ver então, agora é longboard performance 9.0. Vamos ver aqui. Bom, de outline tá legal, né? Tá condizente dentro do, acho que do seu visual, né? Também o 9.0 com 22 e 1 quarto tá beleza, tá? Uma prancha de performance. Só o 2 e 1 quarto que tá errado, né? Essa espessura aqui tá muito fina. Também a espessura de pranchinha. Acabou acontecendo igual naquele longboard aqui, né? Então a gente vai precisar mexer aí. Vamos lá. Vamos dar uma acertada nisso aqui, né? Eu vou colocar 9.0 redondo aqui. Pronto. Aqui vamos colocar com 2 e 3 quartos. Vamos deixar assim, 2, 3 quartos. O nose tá bom, tá? Beleza. Vamos ver lá como vai ficar isso aí. Beleza, ó. Vamos acertar agora aqui. Eu também, para te falar a verdade, eu colocaria, tá? Um pouquinho para frente aqui, wide point, tá? E aí subo um pouco essa linha aqui, ó. Eu tô seguindo a mesma linha do seu outline, mas ele fica um pouquinho mais harmônico, tá bom? É pouca coisa, eu tô mexendo aí no seu projeto, tá? Vamos lá. Então aqui embaixo agora. Beleza, vamos acertar primeiro essa curva aqui do bico, né? Talvez vai ter que tirar um pouco de rocker aqui também. Deixa eu ver como tá aqui. Ah, é aquela velha história, né? A linha tá muito puxada e a gente não consegue ajustar. Aí vamos ver aqui a ferramenta também. Aqui em cima tá legal. Vamos lá, vamos arrumar aqui. Pronto. A rabeta aqui, ó. Vamos ver se a gente baixa pouca coisa também esse rocker aqui. Faz o ajuste nele. E depois a gente ajusta a parte superior aqui, ó. Pronto. Tá certo. Pronto. Vamos ver aqui agora o deck, né? É aqui aquela, a borda, né? A questão da gente estar tá com. Acho que com aquela mesma ideia que você teve aqui, né? Você não acabou não deixando a linha de edge. A gente vai precisar dar uma acertadinha aqui, tá? Então vamos lá, corrigir aqui. Vamos ver aqui. Também se usou um double aqui, eu vou manter isso, tá bom? Só vou acentuar um pouquinho a mais. Se isso foi a ideia que você teve, vamos manter ela, né? Vamos ver aqui no meio. Aqui no meio também precisa ajustar, né? Deixar uma borda mais harmônica aí. Ele pode ficar bem caído, tá? Só que tem que dar uma ajustadinha aí. Concave aqui, vamos colocar uma medida de uns 3,16 também, é um quarto.
quarto é legal. Aí. Pronto, vamos ver lá o bico. Então vamos copiar esse aqui, colocar esse slice bem aqui em cima do ponto, do control point. E aí a gente ajusta aqui agora. Tá bem fininho, né? Nessa parte aqui tá bem fino, né? A gente pode até subir um pouquinho aqui essa espessura. Tá bem fina a prancha, né? Talvez a gente mexa depois. Vamos ver na visualização 3D. Tá? Então vamos salvar aqui. Vamos olhar no 3D. Lateral, né? Vamos ver aqui distribuição. Olha, tá bem fininho, tá bem performance, né? Dá para ficar assim. Tá legal. Cara, funciona. Os longboards assim, performance. Normalmente eles são finos à extremidade. Um erro comum da galera é fazer o longboard e colocar, por exemplo, muito grosso, bico e rabeta, sabe? Se você pegar os shapes, se você observar, né? Quando a gente está aprendendo, a gente precisa observar muito as pranchas daqueles shapers mais famosos, que isso serve de referência para a gente. Então, pega os shapers famosos que você admira, tal, de longboard, de outras pranchas também. Observa bem, você vai ver que os longboards são bem fininhos, rabeta e bico, né? Então. Isso é uma característica legal. E às vezes eu vejo os alunos acham que vai ficar fino demais e não faz. E aí às vezes acaba fazendo uma prancha muito grosseira, né? Então é uma coisa que tem que tomar cuidado, tá certo? Então é isso aí. Vou deixar assim, depois você faz os ajustes conforme você também gostar. Desse jeito aqui tá legal, tá bom? Então beleza, vamos para a próxima. Falta o último aqui, ó. O modelo igual Duart, um double wing. Vamos lá. Eu imagino que esse você tenha feito a cópia pela imagem, né? Você usou 21,5, 2, 3 quartos. Imagino que sejam medidas padrão também do modelo, né? Então eu acho só que ele tá com um bumpzinho aqui no outline. Precisa tomar cuidado só. Tá, ó, tá vendo? A ferramenta ali tá passando um pouquinho. É um ajustezinho simples aí. Precisa conferir no desenho, tá bom? É pouca coisa aí. Aqui, deixa eu ver de distribuição. Também o Rocker 2316. Ele tá baixo aqui na rabeta, né? Vamos ver a altura. 2116. Ele tá um pouco baixo aqui. Precisaria subir um pouco o Rocker para ele encaixar lá, tá? Você deve ter encaixado a imagem também de Rocker aqui, mas faltou de dar uma giradinha nela para encaixar direitinho, tá? Para depois você fazer aqui a medida. Aqui também a curva está muito acentuada, né? Mas às vezes até pode ficar, não tem problema. Aí aqui a borda está certo, aqui também tem um double no meio. Aqui a linha está muito para dentro, né? Ó. Isso ele descasa um pouco a virada de borda aí, fica um pouco feio, tá? Vamos ver lá em 3D. Olha lá. Tá meio acentuado aqui o wing, né? Mas é pouca coisa, né? Eu não deixaria tão acentuado não, tá? Deixaria mais assim, ele costuma ficar um pouquinho melhor, tá? E ainda tem um outro macetezinho também, tá? Que é você resolver aquele problema aqui, ó. Quando você vê ela em 3D, tá vendo? Ela fica com essa linha, né? Isso aqui dá para resolver, tá bom? Você consegue vir aqui, ó, você vai aqui, clica na tela, vem aqui em deck, tá vendo? Clica aqui no deck. Aí você coloca para ele aparecer, ficar visível e editável. E eu gosto de mudar de cor, colocar para azul, por exemplo. Dou um OK, ó. Ele vai aparecer uma linha aqui, ó, tá vendo? Essa linha azul que apareceu aqui. Pois bem, é a linha da borda aqui do deck, ó. Aí você vem nesse cara aqui, apaga esse cara aqui, ó. Apaga ele e apaga esse daqui também, ó. Tá vendo? E aí você só coloca ela para dentro. Você vê que ela tá saindo da prancha, você coloca ela para dentro da prancha aqui, ó. Pronto, ó. Vamos olhar aqui, ó. Deixa eu arrumar, ficou demais aqui.
Pronto, ó, vamos ver lá. Tá vendo? Você vê que ele melhorou? Ele corrigiu aqui, né? Ó, tá vendo? Fica só aqui bem perto, mas já não vem essa linha esticada para dentro aqui. Beleza? Mas é isso aí, ficou muito bom, cara. Parabéns. Parabéns pelos seus arquivos também, tá? E qualquer dúvida que você tiver, pode me mandar, perguntar. E vamos que vamos. Valeu? Um grande abraço aí, tamo junto. Tudo de bom. Valeu!